A corrente falsa diz que pessoas que vivem com HIV estão indo de casa em casa, se passando por estudantes de enfermagem para contaminar pessoas com o vírus, como alega uma mensagem que circula no WhatsApp. A informação inverídica é compartilhada há anos e, mesmo assim, a Secretaria de Saúde informa que os agentes comunitários de saúde não fazem exames em domicílio. A gente recebeu relatos, né, de pessoas que estão passando, vestindo branco, aferindo a glicemia das pessoas nas casas, né, e aí pode ser, né, relatam que pode ser pessoas passando o vírus da HIV, e a gente vem dizer que isso é falso, que não corresponde à realidade. Atenção básica, os postos de saúde de Poços não fornecem esse atendimento de passar de casa em casa, oferecendo glicemia. Normalmente as glicemias são feitas na unidade, né, ou pela equipe da atenção básica, nas casas, nos domicílios de pacientes que já têm uma dificuldade de ambular, mas isso é totalmente de acordo com um acordo feito com a equipe e a pedido do próprio paciente ou dos familiares do paciente. Então a gente vem aqui afirmar que essa corrente é falsa e que isso não acontece, não é uma prática nossa aqui no município de oferecer esse tipo de atendimento. A apoiadora da rede de atenção básica da Secretaria de Saúde alerta também sobre uma tentativa de golpe. Segundo a Secretaria de Saúde, criminosos têm feito ligações pedindo para que as pessoas informem a quantidade de doses de vacinas contra a Covid-19 recebidas, entre outras perguntas. Os bandidos pedem para que as pessoas informem um número de um código enviado via SMS. E é aí que está o perigo, porque com esses números, os bandidos acessam a conta do WhatsApp e podem praticar uma série de golpes. A unidade não manda o WhatsApp solicitando dados de vacinação de Covid das pessoas, não. Até porque esses dados, os usuários indo até a unidade, a gente consegue verificar pelos sistemas, né, fornecidos aí pelo Ministério para vacinação. Então não é uma prática nossa, certo? É óbvio que às vezes os agentes de saúde fazem busca ativa da população, né, estimulam a vacinação das pessoas, cobram, né, a realização da vacina pelo calendário vacinal da população, mas isso é forma de orientação, não pede dados nenhum pessoal do paciente, dos usuários. Então, assim, também não é verídico que a gente fornece esse serviço, e o pessoal tem que ficar atento para não cair nessa.